Oi gente, hoje eu voltei com um vídeo para falar de um produto super bacana. A Biocolor me convidou para apresentar um kit clareador de pelos. Bom, é um kit que eu já uso há muito tempo e eu sempre gosto de passar no braço para clarear os pelinhos e tal. O que acontece? Como vocês podem ver, eu tenho uma pele super branca, não me bronzeio nunca, só que os meus pelinhos são bem escuros. A minha sobrancelha, meu cabelo, minha raiz está natural. Então, tem esse contraste bem grande que acaba me incomodando. Como eu tenho pelos fininhos, só que muitos pelinhos, desde que me conheço por gente, eu acabo descolorindo para ficar uma visão mais legal. Então, eu sempre uso esses kits clareadores. Então, esse kitzinho aqui, ele vem com um sachê descolorante de 20 gramas, um descolorante rápido, né? É um frasco de Biocolor, água oxigenada cremosa de 12 volumes, uma tigela plástica transparente oval e uma espátula para mistura. Então ele vem essa caixinha aqui, você compra no mercado, na perfumaria e já vem prontinho para usar. Então a gente vai abrir a caixinha. Eu tô craque usando esses produtos já, como eu disse. Eu sempre opto por comprar já o kitzinho, né, porque eu acho mais fácil. Então, como vocês podem ver, ele vem com essa tigelinha transparente de plástico, que ela é oval, e essa espátulazinha aqui. Então, essa espátula é para misturar e para aplicar. O fato dela ser oval é bacana, porque quando você vai misturar o produto, ele não fica nos cantinhos. Então, ela é mais fácil para não ficar produtinho parado, se ela fosse quadrada e tal. O que a gente vai fazer? Vai misturar esse aqui, que é a água oxigenada, com o pozinho descolorante. Esse produto, ele vem com ingredientes naturais, tá? Por exemplo, a camomila, ela é um ingrediente que ajuda a acalmar a pele. Porque assim, a água oxigenada, esses produtos descolorantes, acaba irritando a pele. Então a camomila ajuda nessa irritação. E o pêssego é pra melhorar o cheirinho dele, porque a gente sabe que esses produtos não costumam ter os melhores perfumes da vida, né? Então o pêssego dá uma amenizada, isso fica tudo mais gostosinho. A gente tem que sempre lembrar que quando vai usar esse tipo de produto, como qualquer coloração para cabelo, qualquer coisa que vai descolorir, a gente tem que fazer um teste de alergia antes. A maioria das pessoas não tem alergia, mas muitas pessoas têm. Então no teste a gente vai misturar um pouquinho do produto como se fosse aplicar, e vai deixar no braço. Eu vou fazer como deixa eu abrir um pozinho aqui. Eu vou fazer, como eu já vou usar o produto para vocês verem, eu não tenho alergia, mas eu vou fazer como eu faço normalmente, tá? Então, se eu não vou usar o produto inteiro, porque eu só vou aplicar no braço, você pode guardar e usar, sei lá, alguns dias depois. Não pode ficar muito tempo aberto, porque acaba perdendo efeito. E nem você não pode jamais fazer o produto inteiro, misturar tudo e guardar para usar depois. Não dá, né? Isso estraga, tem que fazer e usar na hora. Então, eu vou misturar o pó com a água oxigenada. Então, misturo um pouquinho. Se você nunca usou o produto, é essa misturinha que você vai fazer para fazer o teste de alergia. Então, como vocês podem ver, ele vai virar uma pastinha. Ele é bem fácil de misturar. Ó, o potinho, eu falei que ajuda, ó, o fato dele ser oval, porque ele não deixa parar nos cantinhos. Então, assim, quando a gente vai fazer o teste de alergia, passa no antebraço, ou aqui atrás da orelha, que são regiões sensíveis. Passa uma quantidade. Deixa, acho que deixa até um tempo, que eu nem faz tanto tempo que eu não faço. Não sei, teste de alergia. Tá. Deixa 20 minutos. Deixa 20 minutos aqui no braço, tá? Espera, não vai colocar roupa em cima pra tirar o produto tem que ficar em contato com a pele. Depois de 20 minutos você lava. Vai lá, lava o produto e aguarda. Seca direitinho e tal. E deixa pra lá. Aí você vai esperar 24 horas. Esperou,
dormiu, acordou e tal. Se não tiver nenhuma reação alérgica nessa região, até se você tiver dúvida, marca com uma caneta para você lembrar onde ficou. Se não tiver nenhuma bolinha ou qualquer coisa diferente, você pode usar o produto. Que bom, né? Bom, então agora eu vou aplicar o produto. Eu fiz bem pouquinho. Então assim, tem gente que vai aplicar no corpo inteiro, vai aplicar em braços, barriga, perna e tal. Faz já a quantidade inteira do saquinho, tá? Eu aplico, costumo aplicar mais nos braços e na coxa, se eu não vou depilar e tal. Agora, essa é uma dica minha. Porque assim, eles indicam a você aplicar um produto com espátula. Então você vai lá, aplica com espátula e tal. Eu gosto de usar luvinhas. Por quê? Com a luvinha, a gente tem um controle maior e você acaba espalhando, cobrindo todos os pelinhos mesmo, acho que fica mais fácil. Então sabe essas luvinhas que vem tintura de cabelo, ou vem... dá pra comprar em perfumaria, né? Pra mim é luvinha. E aí eu aplico o produto com a mão, porque se você aplicar sem a luva, se tiver com alguma machucadinha na unha e tal, não é bacana. E aí vai acabar com esmalte também, se você tiver um... né? Então eu vou aplicar o produto. Aplico. Eu vou fazendo pequenas uma pequena massagem. Eu vou fazendo pra entrar em todos os pelos. Acho que a luvinha ajuda, né? Mas menos de 10 minutos pra mim já tá pronto. Porque ele fala no máximo 15, deixa eu ver. De 10 a 15 minutos, não pode deixar mais também, né? Que acaba irritando. Eu nunca chego a 10 minutos. Aí eu tiro um pedacinho assim, ó, que eu vejo, separo. Um pedacinho, ó, já tá quase. Olha isso, gente, já tá quase loiro. Pra mim é super rápido. Então, se o pelo é mais grosso, ele acaba demorando mais, mas assim, pra mim, meu, bem menos de 10 minutos ele já resolve. Outra vantagem. Quem faz descoloração nos pelos do corpo há muito tempo sabe que era um horror. Você passava o produto e saía pulando na casa de tanto que ardia e pinicava. Então, assim, eu lembro que minha avó falava assim, ah, passa óleo de uva antes, óleo de semente de uva. Passa antes e aplica o produto por cima pra não pinicar. Esse daqui... praticamente não pinica nada. Nossa, eu achava isso tão insuportável, porque eu passava tudo na perna e saía, ai, pinicando todo. Então, ó, ele vai na boa, não tá pinicando, assim, ó. Às vezes ele dá uma, sabe, uma leve pinicadinha, mas assim, é muito diferente do que era antigamente. Então, isso já é uma super vantagem. Então, vou falar pro Dudinho, agora eu vou esperar, daqui a pouco eu mostro. Bom. Tá, oi. Então agora eu vou lavar. Geralmente eu faço isso no banho, tá? Eu aplico no corpo. Espero um tempinho até clarear e vou pro banho e tiro tudo. Outra dica é, depois que você faz a descoloração, não sei se nem se isso é obrigatório ou não, mas eu sempre gosto de tomar banho com sabonete bem suave. Então nada de sabonete forte, porque a pele está sensibilizada, né? Então tem que enxaguar bem, não pode deixar nenhum resíduo, porque isso sim, se passar do tempo indicado, vai irritar a pele. Então enxagua bastante. Enxagou. A gente vai secar. É isso. Tá lindo, tudo arrepiado. Tudo loirinho. Legal, né? Bom, então eu sei que muita gente já conhece, mas muita gente não usou. Eu acho assim, esse kit super prático. Como eu já disse, eu uso há muitos anos. Nem vou contar quantos anos, porque da minha adolescência pra cá, um tempo grande, né? E eu sempre sou adepta a esses kitzinhos. Agora chega no verão, né? Todo mundo vai pra praia, pro biquíni. É legal deixar tudo
tudo mais discreto, né? Então é isso. Espero que tenham gostado. Até a próxima.